Hoje muitos te humilham, ninguém te dará atenção, mas Deus está vendo tudo e vai te levantar do chão. Hoje muitos te desprezam, até querem ver teu mal, mas Deus vai te dar vitória e será lindo o teu final. Levante a cabeça e dê a volta por cima. Muitos fazem de você tapete, mas o tapete vai virar cortina. Levante a cabeça e dê a volta por cima. Muitos fazem de você tapete, mas o tapete vai virar cortina. Hoje muitos te apedrejam e fazem de tudo pra te entristecer, mas Deus vai te exaltar para todo mundo ver. Por mais bonito que seja o tapete, todo mundo quer pisar. Por mais simples que seja a cortina, ela é destaque em todo lugar. Levante a cabeça e dê a volta por cima. Muitos fazem de você tapete, mas o tapete vai virar cortina. Levante a cabeça, dê a volta por cima. Muitos fazem de você tapete, mas o tapete vai virar cortina. Levante a cabeça e dê a volta por cima. Muitos fazem de você tapete, mas o tapete vai virar cortina. Levante a cabeça e dê a volta por cima. Muitos fazem de você tapete, mas o tapete vai virar cortina. Esse é o meu maestro, Elcio Marinho. Ô, glória!